para Guilherme Souza, 0 para o Souza, 0 para o 13. Wellington Ferreira, o bom de bola, o garotão. Bola na frente no Arthur, Arthur driblou marcado. Calma, ei, espera aí, rapaz, calma, calma, ajuda aí, Rômulo, ei, alguém ajuda aqui na cabine, ei, para aí, calma, ei, solta, Alisson, alguém me ajuda aqui, calma, Canarinho, calma, calma, Alisson, calma, Alisson, Alisson, calma, gente, calma, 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 olha a bola do 13 pra fora, Alisson, tenha calma, Alisson, Alisson, solta, ei, calma aí, rapaz. Calma, calma, gente, calma, por favor.